Meus caros amigos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje temos os bastidores da grande final. Vem cá, meu caro amigo. Vamos lá. Vem cá, tá Fala, pronto? Gente. Tô pronto, preparado e pronto, pô. Ele vai ser o nosso narrador, eu serei o comentarista, Paint One. Estamos indo lá pro evento, vou mostrar tudo, vamos fazer o bolão dos casters. Então assim, eu não vou fazer nada, que vai fazer o Tichinha, eu só tô aqui pra ajudar no início da gravação. É isso mesmo, com um rosto bonito que eu preciso no início da gravação, né? É, isso chama... Pra divulgar, pra chamar. E dá like aí no vídeo já, galera. É isso aí, então vamos lá, Tobo, vamos pegar a van... E a van não é a van lá que o Toboco gosta, mas é a van. A van de Brusque, vamos Brusque! A van mesmo, estamos indo pro Mineirinho, vou mostrar como é que tá lá pra vocês antes do jogo, tentar conversar um pouco com os casts também pra saber os palpites, né? Quem ganha, Pen ou Team One? E aí, deixa nos comentários quem você acha que vai ganhar. Um dos dois vai ganhar. Porque vai sair depois, né? Não, mas um dos dois vai ganhar. Um dos dois vai. Gravação do Zig Deus, então você aproveita e sobe de novo. Isso, tem que fazer de novo. Não fale comigo. Oi, Tichinha, tudo bem? Aqui é o Alf. Estamos aqui na van indo para o evento. Vamos fazer que a final com do CDLOL. Todos vocês foram muito bem. Só o Skit que deu uma caída. Mas tá limpo. Vocês não devem estar entendendo, mas depois vocês vão entender. Tá bem aí, Skit? Vai sair no League News. Tô melhorando. Tá melhorando? Eu não consigo virar pra câmera, cara. Tá legal. Então você tá bem, né? É, não, tá 100%. Tá tranquilo. Skit tomou um tombo, mano. Tá bom, fui pro hospital. Tá bem. Eu acho. É. Morreu, vivo, mas passa mal. Viveu, mas passa mal. Viveu, mas passa mal nesse caso. Ô, Dócio, olha pra cá, Dócio. Oi. Quanto vai ser o jogo hoje, Dócio? Quê? Quanto vai ser o jogo hoje? Mais ou menos. Mais ou menos. Eu acho que vai ser 3-0. Acho que hoje o vencedor vai fazer uns 3 jogos. 3-0, mas o vencedor faz uma hora. Ô, Dos, que patch que é o jogo hoje, Dos? 7.16. Boa! Foi rápido. Tá sabendo tudo. Foi rápido. Que bom que o Sport usou no Twitter hoje de manhã, né, Dos? Cauê, hein? É porque eu. Se apresentem aqui. Esse aqui é o Cauê, que faz os movimentos ticamente no evento. Ah, e você? Aqui é o, eu sou. Não sou ninguém. Eu sou o Paulo, Paulo Brito, Paulinho. Mais conhecido como Alf. Doctor. Não, é. Dr. Ray. É, mentira. Eu sou o diretor de TV. Eu que põe a imagem no ar. Eu que mostro o Tichinha, agora mostro fala com o Dócio. Então se errar, com a pessoa. É, o Dócio é uma pessoa incrível. É uma pessoa absurda. Absurda. Quem está filmando a gente? É ele. Luciano. Faltou Jack Sparrow. Ali, ó. Steadicam, Jack Sparrow. César Maluco. Padre. Padre. É, com padre. O patriota do Tichinha também, que é do time do... É. Do Zoinho. Então. Tá de olho em você, Tichinha. Tá, beleza. É. Chegamos, galera, no Mineirinho. Estamos indo em direção ao nosso camarim. Vou pegar o bolão dos casters lá. Nosso camarim tá bem legal aqui no Mineirinho. Preparar nosso conteúdo, já tá preparado, só imprimir nosso conteúdo. Estamos prontos já. Ah, Ligue Noia! Ligue Noia tá pronto aqui gravando também. Estamos todos preparados para essa grande final, esse é um grande show. Sou jogador também. Sou platina 3, velho. Maçãzinha, bolinho. Essa aqui era maçã, né? Rito Gomes. Sibilol. Macarauski. Que isso, nem a gravidade que derruba, hein, meu? Trabalho desse que a gente tá em queda, né? Tudo bom? Bem, cara, beleza. Tranquilo. Tô aparecendo na câmera. Tá aparecendo no bastidores. Olha só, que honra. É isso, hein? Quanto vai ser o jogo hoje, Maca? Quem ganha hoje, não tenho dúvidas, quem ganha hoje é o esporte brasileiro. Boa, gostei, melhor resposta. Chegamos no nosso camarim. Aqui, ó. Ó, casters! Não pode entrar The Carry aqui, só caster. Aí, camarim gigante, impressora, notebook, terapia, tem aguinha, tem maquiagem, tem ventilador, tem ar-condicionado, tem um monte de coisa. O Melonzinho vai falar, eu vou. Vai dar pra gente? Caralho, quanto bicho, velho! Ó, esse é o palco que vocês vão ver, já vão ter visto, que tem todo o mapping. Super telão. Eu vou subir lá e vou mostrar pra vocês. Frente do nosso palco. Olha.
brigarem com a gente, brigaram também, foda-se. Essa é a visão, ó, do palco, dos jogadores. Cabine de transmissão vai ficar ali, ó. Toda a galera ali. Tem no chão também. Aqui tá o arcade, que a Ari vai entrar. Tem de um lado, tinha um do outro. Telão aqui em cima. Mano, tá muito bonito, velho. Muito bonito. Uma honra estar aqui no palco da final. Muito bacana. Vai cair. Vamos que vamos. Se arrumar, ficar prontinho, que já já tem jogo. Pain Gaming vai ficar aqui, ó. E Team One vai ficar daquele lado. Olá! Balão dos Casters! Edição final! Passar o maior perrengue do tempo. Cadê a animação? Não tem animação. Foi uma das maiores crises. Mano, o Tobão conseguiu dar a maior aula da história. Cadê? Cadê? Vou começar com a líder. O Tobão fez bosta, né? Amassou minha camisa. Fala palavrão, tá ao vivo. Ah, eu vou falar palavrão porque esse infeliz aqui, ó, conseguiu amassar minha camisa porque ele não sabe onde ele colocou a dele. Botou a minha. Que isso é um destino de colírio. Justo do eu não sabia onde tava a minha, velho. Então, aí você tem que saber onde tava a sua. Você não pode bosta. Vamos lá, Cris. Grande final. Grande final. Pen contra T1. T1 contra Pen. Vitória e placar. Quem vai ganhar? Tony. É bolão, bolão. T1. Quem vai ganhar? T1. Quanto? 3-2. 3-2 T1. Melãozinho. 3-1 Pen. 3-1 Pen. Toboquinho. 3-2 pra Pen. 3-2 pra Pen. Chaepinho. Quem vai ganhar? O Brasil. Vai. Vai dar Pen. Pen quanto? 3. 3-1? 2. 3-2. GSTV? Pen. Quanto? 3-1. Dócio! Mas é ruim de ver. Pen. Quanto? 3-1. Eu vou de 3-2, Pen. Vou de 3-2, Pen. Agora falta o skit. Meu, o senhor caído. Oi. Placar. Pra ganhar o bolão, 3-2-1. 3-2-1, boa. Aí sim. Hoje nós temos um analista. Acho desnecessário. Placar pra partida de hoje, BTT. Ele é maravilhoso. 3-0 Pen. 3-0 Pen. Então tá bom, o BTT vai ser um dos analistas aí hoje, vocês já vão ter visto, né? Ele vai participar da mesa de análise ali. E é isso, então poucos podem passar a Cris nesse bolão. Vamos ver se ela termina líder no segundo split aí ou se alguém vai ultrapassar.
nós vamos ficar. Essa é a nossa vista da cabine. Tá lotando, ainda falta uma hora pra começar. Telão. Aqui é onde a gente vai narrar, nossa TVzinha. Nosso microfoninho. E mano, essa final vai ser absurda. É galera, depois daqui eu não vou mais gravar nada. Estamos ficando prontos, eu e meu cara amigo Tomoko, para esse jogo. Depois eu só mostro como vai ser o final, porque eu vou ficar o jogo inteiro aqui, então vou mostrar entre os jogos, né? Então é isso. Espero que vocês tenham curtido a final também, porque a gente vai estar passando esse vídeo. Mas eu mostro depois que acabar o jogo, tudo a comemoração, tentar falar com os jogadores, etc, etc, etc. No final do dia do evento, mas o evento tá lindo. Tá ficando lotado. Olha o Tomoko no reflexo. Tá muito bonito, velho. T1 é campeão inédito aí do CBLOL, vai pra China, representa o Brasil, hashtag #1. Jogaram muito, 3x1, tá feliz, Tabaco? Tô, velho, foi uma final absurda, 3x1 pra T1, parabéns, agora é o Brasil, vamos que vamos, mano. Isso aí, eu vou descer, vou ver se eu consigo ver o pessoal lá embaixo e tudo mais, vou mostrar mais desse final de bastidores pra vocês, que já tá vazio, ó. Todo mundo já foi embora. A galera já vazou. Acabou de acabar e a galera vai embora, né, mano? Nem pra fazer uma festa. A galera dá pra entrar aqui. Deixa eu focar. Não é um momento bom, então não vou chegar muito perto do time da PEN. Eles estão num momento ruim, triste. Mas tem dessas, né? Um ganha, outro perde. Normal fazer o quê? Agora tentar encontrar a galera da T1 pra pegar uma palavrinha dele e saber como é que foi o game. Porque, pô, 3-1 foi bem legal. Afinal, espero que vocês tenham gostado do show. O show foi bacana de abertura. E agora é esperar o Mundial, que começa dia 23. Tinha uma já daí de Pachina, sei lá, dia 16. E aí. E é isso. Vamos acompanhá-lo. Todo mundo torcendo pela China, pela T1 a partir de agora. É nóis. É, pessoal, esses foram os bastidores da final 2017. Não consegui entrar na sala de entrevistas ali depois que a T1 foi campeã. Tinha muita imprensa, jornalismo, etc. Eu acabei indo pro hotel e tudo mais, tava bem cansado, então não consegui pegar uma palavrinha com eles. Mas foi o que eu consegui gravar pra vocês. Dia de final é sempre muito corrido, muito trabalho, então não é fácil ficar entrevistando a galera usando a câmera para os meus vlogs, beleza? Porém, eu espero que vocês tenham gostado dessa grande final, espero que tenham gostado também aqui dos bastidores. A Cris foi a grande campeã do bolão, parabéns Cris, que acertou em cheio aí a votação, ainda mais no final ali. Colocou um 3x1 T1 e garantiu, cravou aí o título de campeã do bolão dos casters, beleza? Esse foi o Bastidor de 2017, espero muito que vocês tenham gostado. Se inscreve aí no canal, se você gostou desse vídeo, deixa aquele like e continue acompanhando que eu vou dar uma renovada nos bastidores para os próximos eventos e quem sabe para o ano que vem, beleza? Muito obrigado e a gente se vê no próximo. Valeu, fui!